Fala pessoal do YouTube, vamos lá. Antes da gente continuar, lembra pra você clicar, pra você se inscrever no canal. Clica aí no ativar notificações. E vamos fazer pergunta. O aplicativo de contar caloria, ele não te direciona pra onde você vai. O aplicativo de contar caloria, ele na realidade, ele faz uma avaliação aproximada daquilo que você come. Por que aproximada? Porque pessoal, não é só a caloria do alimento, você tem a caloria do preparo. Então, você estima uma caloria quando você faz uma prescrição dietética para uma paciente. Mas quer ver uma coisa que muda? Você tem lá um filé de frango feito, né, grelhado, sem colocar óleo. Se você fizer o mesmo filé de frango, só que em gordura de imersão, você tem uma taxa de absorção de óleo de até 30% do peso do frango. Então, você está colocando lá 100 gramas de filé de frango. Você vai ter uma absorção de óleo de 30% desse peso, 30 gramas. 100 gramas de filé de frango vai te dar, em média, aí, se você for ver o que, que tem de proteína nele, por exemplo, que é o que mais compõe filé de frango, fazendo um número aproximado para facilitar a conta, 25 gramas de proteína. 4 quilocalorias por grama de proteína, teremos um filé de frango mais ou menos 100 quilocalorias. Beleza até aqui? Tá fácil, matemática básica. Agora, se você tem 30 gramas de gordura absorvida nesse filé de frango, você tem que lembrar que 1 grama de gordura são 9 quilocalorias. Se são 9 quilocalorias, 30 gramas de gordura, 3 vezes 9, 27, 270 quilocalorias. Então você tem 100 gramas de filé de frango para 270 do óleo que você colocou dentro desse, um filé de frango que vai ter 370 quilocalorias depois, porque você vai fritar em vez de fazer grelhado. Entendeu? Então, o preparo, ele começa a determinar isso. Então, uma dieta que é normocalórica ou hipocalórica, ela sim, ó, fica hipercalórica, no estalar de dedos.